Salve aí, rapaziada. Bocão GFM00, iniciando mais um vídeo pro canal. Acabou que tá vendo. Olha, estamos aqui em Goiânia mais uma vez. Viemos buscar o ômega aí, ó. Tava aí só trocando embreagem mesmo. O pessoal vai me perguntar às vezes por que que eu faço aqui. Por causa da parceria com meu amigo Renatinho. O serviço dele é diferenciado. Então a gente deixa aqui, além de estar fazendo mais perto da gente, deixa aqui. É longe, mas pra mim compensa, né? O pessoal vai perguntar que é tudo no arroba, não é não, viu galera? É parceria, diferenciado. Ó, rapaziada, estão dando início no vídeo aí. Pra quem tá chegando agora e não é inscrito no canal, se inscreva agora. Pra quem ainda não deu seu like, dê aí. Se ela quiser acompanhar o dia a dia aí, vai lá no meu Instagram. Então é isso aí, vou estar mostrando pra vocês. A gente vai estar tentando fazer o teste no carro aqui amanhã. Tá dependendo de um espaço, que tá meio difícil aqui em Goiânia também, devido a muitos problemas que o pessoal tiver aí. Eles trancaram alguns espaços que tinha aqui pra galera tudo andar. E é isso aí então, garotada. Um salve aí pra todo mundo aí de Goiânia, aí tamo junto. Solta a vinheta, PH! Au. Galera, queria estar lembrando pra vocês também que vou estar fazendo uma rifa de um Saveiro. Suspensão AA, Saveiro Surf 2008. Preta, top. Pra quem não é meu seguidor lá no meu Instagram, já corre lá, pode estar presenciando aí. Saveiro Surf 2008, suspensão AA, roda 18 da Outlander. Pneuzinho no capricho. Sonzeira na garupa. Eu até dei uma revisão lá no meu amigo aí, Juninho da JS, já pra suspensão ficar top. O pessoal que tiver interesse aí e quiser tentar a sorte, R$30 a rifinha, pessoal. Vai ser sorteada através da Loteria Federal. Alô, garotada. Posta a foto aí pro pessoal aí, o PH, da Saveiro. Falou, então já corre no meu Instagram que vai estar rolando a rifa aí. Tamo junto. Tá 18, hein, pessoal? Bota, pai! Chegando o banco pra frente, que não deu tamanho da embreagem. Olha aí, gordinho. Versão brasileira, cine vídeo, se joga, meu menino. Vambora, viado, vambora, tá bom. Ai. Tá bom, filho. Fazer bagunça de mana vai preso. Dei valor, viu? Se você não arriscar, nunca vai ter história pra poder contar, meu velho. Oh,
arriscar, nunca vai ter história pra poder contar, meu velho. Se joga, viado. Ele tá cheio do ódio. É os guri ou não é os guri? É os guri, pai. Aí, ó. Que cara massa. Aquele lá também é bravo. Esse aqui é namorado do Betinho. Ô, Betinho, saudade. Manda um salve pro Betinho. Só salve, Betinho. A vida do Betinho agora é com a Tereza, que é a mulher. Abandonou eu. E o pivetão tá te jogando, ó. Pensa num tomada massa. Ele tá cheio do ódio, olha lá. Tô bolado. Tô bolado. Tô bolado. Tô querendo botar. Tô bolado. Eu tô bolado. Continuo bolado. Coquinha, faz teu show. Esse é meu pai, cupim de ferro. O ateu, estou comendo salgadinho. Esse é meu menino. Meu barman. Que é isso? Amizade massinha eu fiz. Olha a galerinha. Olha o Chevette. O povo aqui se joga. Botou certinho, viado, naquela droga entrando. Você jogou? Massinha. Qualifica a mente e se joga. Mais um golinho. É dois, não é um não. Aí. Aí.
fazer. Vai embora pra Patos daquele modelo afinado, tá bom? É? Ei! Estrupa o carro! Ó, deixa eu ensinar vocês da partida no carro. Tem que ver. Tem chave não, macho. Você xinga ele aí pra ele ficar nervoso e botar sem massagem. Viu? Qualquer coisa, dá um mugango na cara dele. Tá nojento. Meus meninos. Vou soltar meus meninos na avenida. Manda um salve aí. Se jogando. Bota, viado. Sem massagem. Grita, bota, pai. Se joga. Deixa ele nervoso pra ele botar. Achei massa o cabelo daquele rapaz lá, velho. Ele é diferenciado. Vou andando. Olha que carro massa.